design, cor e exclusividade. Toda a linha de tapetes Nepal, Gabê e India Naturo, descontos de 50%, de R$ 1.000 por R$ 499, só na grande promoção na Casa Fortaleza. Rua Afonso Brás, 747, 3049, 1511. E agora, moram para quebrar o clima. Vem que você vai adorar. Então vem.